Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir. Brasil assume a presidência do Mercosul. Acesso dos mais pobres ao ensino público superior aumentou 7 vezes nos últimos 9 anos. Campanha de vacinação contra pólio e sarampo continua no Brasil inteiro até o dia 31 de dezembro. Menos no Espírito Santo, o único estado a atingir as metas de vacinação. E ainda, sistema de bandeiras tarifárias da conta de luz começa a valer em janeiro. As cores verde, amarela e vermelha funcionam como um semáforo para indicar o consumo de energia elétrica. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!